O que vocês vão fazer hoje? Pintura com os dedos, sem fazer? Paint with fingers. Sem fazer? Bagunça! Tá? Então, pra isso, o que vocês vão precisar? Paper. Papel. Yep, paper. Ziploc. Three paper. E tintas. Tintas de qualquer cor, eu separei as cores que elas gostam. E legal? Mackenzie, que cores você gosta? Azul, rosa e vermelho. E você, Axule? Amarelo, verde e laranja. Muito bem. Então, para essa experiência, como já, elas já disseram, você vai precisar do papel, sulfite, do ziploc, de tintas e crayola. E eu tô usando aqui uma fita adesiva só pra vocês verem, pra fechar direitinho, pra não deixar a criança fazer bagunça mesmo, tá? Então, a mamãe vem aqui no meio. É, vocês, eu sei que vocês gostam de fazer bagunça, mas essa aqui é uma atividade legal sem bagunça. Ótima para aqueles dias de chuva. Então, primeiro você vai botar o papel dentro do plástico. Papel, don't put it here. Dentro do plástico. My first favorite color I said was red, then blue, and then pink. Tá. Agora, então, eu já coloquei o papel dentro do plástico, ó. E agora eu vou colocar as tintas, as cores que elas pegaram, tá? Vocês podem colocar quantas cores quiserem. Eu mandei elas escolher as cores preferidas dela. E coloca dentro. Então, agora você fecha aqui. Então, eu uso a fita adesiva para fechar bem o pacotinho aqui. Pacotinho. Ó, aí vai ficar mais ou menos assim, ó. As cintas. Tá? Ó, agora eu vou colocar o sole. Verde. Laranja. E que cor é essa? Amarelo. E como é que é amarelo em inglês? Yellow. Yellow. And now we're gonna tell all the colors in English. Red, orange, yellow, and green. Uhum. Fecha bem o pacotinho. Ó, vamos fechar aqui. O melhor é sempre a bagunça, mas às vezes a gente não tá afim de limpar a bagunça, tá? E ao mesmo tempo, isso daqui é muito legal, que no... Quando você aperta a tinta, dá uma sensação diferente. Abaixa aqui. Tá, agora elas podem brincar. É, calma só um pouquinho. Te amo, filha. Te amo também. Não tem problema. Mami, I like the color. E agora vocês podem brincar. Yes. Yes, I am. Vai. Mackenzie, tenta escrever a letrinha M.
Uma ótima atividade sensorial para as crianças. Ó, e a criança pode usar para aprender a escrever até o nomezinho, ó. Arthur. Aí vem, ó. Faz a letrinha A. Ó. Aí limpa. A letrinha R. Aqui a A. E vai escrevendo o nomezinho, ó. E aqui a. Pode até fazer desenho, uma borboleta, ó. Butterfly. Or a Peppa Pig. Olha que bonitinho. E fechadinho assim, a criança pode brincar por um bom tempo, ó. Espero que tenham gostado. Tchau, tchau. Watching.